sentiu esse cheiro antes ou não? Não. Não? É muito ruim. É ruim esse mesmo? Uhum. Olha, só fazendo musculação até ele tá pensando. É quente ou é frio? É gelado. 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 É pesado. O cheiro, segundo ela, não é muito bom. E deixa eu te perguntar, ele é lisinho ou tem algum buraquinho? Tem algum buraquinho. Um aqui e um aqui. Muito bem, tem alguns buraquinhos ali. Esses buraquinhos, eles são chamados de regmalitos. Eles são formados quando essa rocha lá entra na nossa atmosfera. Então, uma característica chave dos meteoritos. Para ser meteorito, precisa ter essa crosta de fusão, que é essa parte externa, precisa apresentar os regmalitos. Se não tem regmalito, provavelmente não é um meteorito. Tá? Então, essas marcas, como se fosse, sabe, massinha de modelar? Quando a gente vai apertando, fica aquelas marcas nos dedos, parece com isso, olha só. Então, isso aqui, ó, são esses regmalitos, e tem alguns outros menores.